E hoje é dia de fazer tempero. Olha aqui que coloralzinho tão lindinho. Olha, tudo sequinho já. Ótimo. Mas agora nós vamos fazer esse tempero agora. Aqui, ó. Nesse tempero, ele tem folha de louro. Olha as folhas de louro. Tem os carocinhos de coentro. Tem um pouquinho de orégano. Manjericão. Acho que só, né? Não lembro mais o que que tem. Bastante temperinho e agora é só pisar. A dona Nadir tá aqui, ó, pisando tempero. Partiu fazer tempero. E a Charlotinha fica aqui de junto, ó. Sempre com a gente. Meu pezinho de arruda, lindo. Olha meu hortelã, como tá maravilhoso. Que cheiro gostoso! Nossa, como ele fica bom! Cheirinho delicioso. Olha que boa ideia. Tá um cheiro maravilhoso. Se cair fora, cai dentro do pilão. Sim, é por causa do vento, né? Tá ventando É. bastante. Aí, ó. Agora tá caindo tudo lá dentro. Ó. E o que fica na peneirinha é só voltar no pilão de novo e pisar outra Olha, vez. Wanda, que lindo que tá caindo lá. Tô vendo. E o cheiro que tá isso aí? Tão bom, hein? Pôr numa carne, num frango, né? Uma delícia. Eu Trem é bom vou ver se fica demais. aqui, senão a gente joga tudo fora, que é tudo no pilão, não. Uma boa ideia. E a vasilhinha coube certinha aí dentro do pilão. Maravilha. Eu vou olhar ali o tempero, que eu tenho ali um açafrão. Vou ver se ele já tá bom para poder tirar ele da terra, né? Porque a flor dele que mostrei para vocês, lembra? Uma flor bem bonitinha, ó, já tá bem sequinha, ó. Então eu vou arrancar ele daqui e ver se ele já tá bom. Eu acho que já. Não sei se ele tá na hora de colher, mas vamos lá. Deixa eu tirar essa babosa daqui. Vou pôr para lá. E aqui eu vou arrancar. Que trem duro, dona Nadir. Tudo de uma vez não consigo. Vamos aos poucos. Será que se eu plantar esse daqui ele torna a nascer? Tem raiz, ó. Eu vou tentar. Eu nunca arranquei isso aqui. Não sei quando é a hora de arrancar. Mas tomara que esteja a hora certa. Ah, deixa eu tentar ver isso aqui. Depois é só colocar para secar e aí dá para fazer no pilão. Olha, além desses daqui, ainda tem mais lá, ó. Que eu tô tentando tirar, ó. Olha o tanto que ainda tem. É porque ele dá muito fundo. E aí não deu certo eu plantar ele aqui.
Porque aqui, ó, vocês vê um quadradinho, ó. Tá vendo? De cimento, ó. E aí não dá certo porque não tem espaço para ele crescer. Aí a hora que ele cresce bem, eu não consigo nem tirar ele daqui. Mas eu vou tentando. Aí, deu um bonitão lá, ó. Se der, eu vou plantar, eu vou tentar plantar ele de novo, ó. Que ele é muito bonito e tem raiz, ó. Olha o tanto, ó. Ah, esse nasce. E aqui, ó, ainda tem mais que eu não tô conseguindo nem pegar. Olha aqui, ó, amarelinho. Tá vendo, ó? Que coisa. Ó. E esse aqui não é? É, também. Então, não é ele, não. Mas eu não consigo tirar o restante que tá. Tem mais aqui, ó. Mas não dá para tirar. Minha colheita de açafrão. Não, nunca plantei, primeira vez. Sabia, não. Pois é, daquele lá, lembra que você tinha me dado essa planta? Eu não sabia que nascia aqui, dava era assim. É, mas aqui não deu certo, não, porque o espaço é pequeno, ó. Esse quadradinho aqui é muito pequeno. Não tem como eu Me vaza, arrancar, então. né? Me vaza que então não presta. Não sei. Deu certo sim, o tanto. Ai, mas deu tanto que não dá nem para me tirar. Olha o tanto que tem, ó. Eu vou ter que tirar esses daqui, plantar em outro lugar mais aberto, assim, ó, é melhor para mim tirar. E ele espalha, né? Deixa eu ver se eu consigo tirar com esse aqui, ó. Ó. Olha aí que coisa Ai, linda, ó. quebrou. Quebrou lá ainda? Olha. Ainda tem, ó, aqui, ó. É isso que eu tô pensando, é que é muito difícil tirar. A terra tá dura aí, viu? Tá dura. Olha lá, ainda tem mais. Eu não consigo tirar tudo. Ó, o tanto que ainda tem aqui, ó. Ó, olha lá. Consigo tirar. E aqui não tem um espaço, ó. Eu não tenho espaço para tirar, ó. Olha. E ainda tem, ó. Tá vendo, ó? Ai, é muito lindo. Dois pezinhos sozinhos que nasceram. Peraí, joga aí. Ó, e a gente tira, coloca um pouco de terra aqui. Deixa eu pegar com a mão mesmo, peraí. Não é melhor? Você tem que pegar um pouquinho de manteiga. Aí eu tiro essas terras daqui, ó, para mim poder pôr para lá e ter mais espaço, sabe? Mais espaço para mim tirar os que tá aí dentro. Porque ainda tem, viu o tanto que tem? Tem muito ainda. Você falou um negócio sem saber o que era. Eu não sabia que tu tinha Olha plantado. aqui, ó, plantei. Lembra que eu falei que eu ia plantar? Depois eu fiz o vídeo mostrando a flor, lembra? Vai amolecer, amiga. Que engraçado. Então, ela tá bem úmida, né? Olha. Tomara que ele saia inteiro. Olha, Olha aí, vem ó. pra cá. Eu tô te falando que tem um monte. Nossa, Wanda, olha. E a bacinha já tá. Olha aí que lindo. Olha que gracinha. Eu queria tentar tirar inteirinho. Mas não dá, tem demais. Ele dá muito profundo, né? Olha aqui, Wanda. Tem mais Olha. ainda, não tem? Poxa, não tem o quê? Nem chegou na aqui. Da raiz. É, a raiz tá linda. Bem amarelinho. Só que esse lugar aí é uma luta, hein, para nós tirar. Meu Deus. Com aquelas que você cortou. Aí, ó. E ainda tem mais, ó. Tem aqui, Ó, ó. olha aí que lindo, ó. Aqui. Ó, outra aqui, ó. Vá pra cá. Vê se dá para puxar. Peraí, eu vou tirar a terra devagarzinho. Nossa, Pra que cá também ainda tem, legal! ó. Ó. Ai, que bem, você vai tornar a plantar. Agora deixa eu ver se eu consigo. Tô falando com carinho pra Eu acho que agora dá. Será que ela sai? Vê se você
Nossa, nem minha mão não encaixa aqui. Ai, meu Deus, não sai não. Olha aí o tamanho. Deixa eu tirar mais a terra dali. Ai, que lindo. Ai, eu fico apaixonada. Esses daqui também é, não é? Ou não? Sim. Nós tem que ver, né? E puxando. Mas essa daí tá muito bonita. Olha o tamanho. A outra também era grande, mas é que não conseguimos tirar inteira, né? Uhum. Deixa eu ver se ela tá pra cá. É por isso que ela não quer sair. Vai vendo aí. Olha aqui a bacia, já como tanto por isso deu. Que não saiu. Tá longe. Tem ela muita tá longe, ainda? Wanda. Olha aqui, olha. Tá aqui ainda. Quer ver? Nossa. Passei a ponta da boca nela agora. Olha lá, ó. Pra aqui. Ó. Ó, olha lá. Lá embaixo. Deixa eu ver se eu consigo. Não dá, ela tá muito agarrada aí na terra. Já derrubou. Deixa eu ver se eu consigo. Já vem de novo. Ó, nem mexe. Ui. Ai. Tirei uma parte. Nossa, que montão! Ai, que legal! Mais fofa. Tem mais, ó. E tem pra mais sair. Ainda. Pera, deixa eu lavar a mão um bocadinho. Sai inteira? Será que sai? Olha. Agora consegue? Acho que sim. Vou tentar. Ai, que gracinha! Partiu plantar de novo! Agora acho que agora não tem agora mais, não, não tem né? Mais, não. Acho que foi tudo. E esses aqui, ó? Não, aí é só as raízes desses. Desses matinhos ao redor, né? Nossa, deu profundo, hein? Deles, que ele cresceu. Olha o tanto que deu. Eu acho que eu aconselhava você um pouquinho de trabalho. É. Plantar um desse. Um desse aqui, ó. Sim. Então, esse daqui, ó. Esse daí já é uma... Ó, esse daqui já é uma mudinha, ó. Só que agora eu não posso plantar aqui não, senão aqui eu não consigo tirar. Eu acho que esse daqui também, não é não, ó. Mesmo que não tem... Ah, tem, ó. Tem ele sim, esse aqui também é muda, ó. Olha aí o tamanho. Esse aqui também, ó. Todos os três tem muda. E você viu? Um pé só. E outra coisa, esse aqui, a sementinha não adianta, ó? Ou é só da flor? Ô, gente, quem souber, ensina nós aí. Deixa nos comentários se isso aqui também pode plantar. Esse aqui eu tenho certeza que dá, porque é muda, né? Ai, que felicidade! A colheita do açafrão! Que bênção de Deus! Maravilha! Gostei demais! Disse que não ia plantar, mas olha ali, já tornei plantar de novo. Não resisti.